Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio de Stonks Crash. E hoje nós vamos fazer um bagulho bolado, um bagulho legal. Hoje nós vamos fazer uma campanha eleitoral, vamos fazer um vídeo, um comercial tunado e da hora. Sem falar que hoje eu vou revelar em quem eu vou votar para presidente ou prefeito do Stonks Crash. Então é o seguinte, ó, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, porque é o seguinte: se a gente chegar a 400 mil inscritos, ainda esse mês eu vou postar 24 vídeos em um dia. É um vídeo a cada uma hora. É o seguinte, chega mais aqui. Se esse vídeo tiver 30 mil likes, eu posto mais um hoje. E se tiver 35 mil, eu posto 3 amanhã. Não, tá bem, isso aí é muito, né? E bom, como vocês perceberam, hoje eu já tô com minha câmera, com meu microfone, com a luz, porque o bagulho vai ser bom. Então, ó, vamos deixar de enrolação, que hoje tem muita coisa pra fazer. Vamos lá. E bom, já vindo aqui no nosso estúdio 13 de cinema, que foi a coisa que a gente fez no último vídeo. Então, ó, quem não assistiu, passa lá que ficou muito bom. Todo mundo do servidor tá amando o estúdio. E ó, é o seguinte: eu havia aberto o estúdio e eu nem tinha colocado placa nem preço, mas aparentemente o Forever e o Bruninho colocaram a placa aqui já. E bom, já tenho dinheiro, olha que legal. Eu nem coloquei, o pessoal colocou. Muito humilde, né? Passa no vídeo dos caras agradecer. E bom, nós já temos 50 na carteira. Tamo começando. Pode anotar, vamos ficar rico nessa buçanga, mano. O bagulho tá bom. E ó, aproveitando aqui, ó, que estamos no estúdio de cinema, vamos testar ele? Vamos fazer uma propaganda. Deixa eu sentar aqui, ó. Vamos fazer um bagulho bom, vai. Oi pessoal, dá licença, tô entrando aqui, né? Então, oi, tudo bom? O vídeo de hoje é passado pelo Wondershare Uniconverter, um programa no qual você pode fazer muitas coisas. Desde converter um vídeo, converter um áudio, baixar o vídeo, comprimir o vídeo, editar um vídeo, fundir um vídeo, gravar a tela, ou até gravar um DVD. E tem essa outra opção aqui, não sei pra que serve. Mas ó, é um programa bem legal. E ó, às vezes eu tenho que viajar e eu não sei o que fazer. Então, bom, nesse programa eu posso baixar um vídeo pra assistir. Eu vou baixar o meu vídeo. Dá pra baixar só o áudio também ou só a thumb, mas eu vou baixar o vídeo nesse caso. Sem falar que se o celular for ruim ou muito bom, você pode converter o vídeo. No caso assim, eu posso colocar ele ou em 4K ou em uma resolução mais baixa que eu quiser. No meu caso, eu vou colocar ele em 4K porque uma celular roda, eu acho. Bom, a gente vai descobrir no futuro. Enfim, ó, 4K Ultra HD. Só clicar em converter. Mas você espera um pouquinho e vai ir. No meu caso, vai ser bem rápido, ó. Pô, foi. Comprei o vídeo aqui e tá em 4K Ultra HD. Bem top, né? Enfim, dá pra fazer várias outras coisas. Eu sei que se você baixar, você vai desfrutar desses bagulho com qualidade, com perseverança, e vai ser top. Ó, Wondershare, link na descrição, baixem aí pra apoiar o canal. E é isso aí, gente. E é nóis. Falou. Ó, ficou bem legal o anúncio, né? Tamo aprendendo a mexer aqui no cinema. Enfim, outra coisa que nós temos que fazer hoje é conseguir preservar a nossa lojinha de terra. Eu comprei ela e eu nem usei ainda, e já tá correndo o risco de ser demolida pelo Forever. Porque é o seguinte: todo o terreno que ele comprou custa 150 conto. No meu, eu paguei 100. E com isso, eu tinha que fazer um servicinho pra ele. E eu não fiz. E ele pediu o serviço. E eu tenho que fazer hoje. Hoje é o último dia do prazo. Então é o seguinte: deixa eu abrir minha mochilinha aqui. Ele me deixou esse Iron Chisel, essa bagzinha e esse papel. Ele pediu pra eu chegar e pichar a casa de todo mundo do Stonks Craft. E esse vai ser nosso trabalhinho sujo. Bom, vamos começar. Ah, e depois disso, vamos ver quem a gente vai votar também. Tá, vamos por ordem das minhas coisas. Primeira casa é a do Deletinho. E pronto, ó. Tamo na casa do Deletinho. Vamos começar os serviços. Primeiro piche concluído. Bom, na do Deletinho eu vou colocar só duas. Na do Delete vai ser só duas. Vamos colocar na do pessoal também. Tá bom, então, Deletinho concluído. Vamos na do Bruninho agora. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui. Uma aqui também, vai ficar legal. Outra aqui. Tem que colocar dentro também, né? Ele falou pra colocar dentro. Uma aqui. Ah, não. Aqui ficou bom, aqui ficou bom, aqui ficou bom. E uma aqui também. Tá. Bruninho, concluído. Quem que é o próximo? Agora é o Apu. Tá, agora é a casa do Apu, deixa eu pensar. Eu não sei, eu sinto que o Apu tá olhando bastante pro Forever, sabe? Eu não sei, tipo, se eu consigo explicar direito o que eu tô pensando, mas parece que ele tá olhando muito pro Forever. Acho que deu pra entender o que eu tô pensando agora, né? E bom, já que ele tá colecionando cabeça, vai que ele quer a logo do Forever. Ficou bom, ficou bom, ficou bom. Então, Apu e Bruninho, concluído. Agora é o Forever. Bom, como o serviço é pra ele, eu não vou colocar muito não, que ele vai ficar revoltado. Vou colocar só na casa dele aqui e tá bom. Agora na casa dos moços, aqui ó, no baú dos moços, na crafting table, onde mais? Na janela e no sistema de baú deles. Acho que aqui tá bom já. E um aqui também. Vamos na base do Perry. Concluída. Agora sim. Ah, aqui ó, o House mudou o waypoint dele. Bom, então já que ele mudou, vamos dar um presente de boas-vindas bem aqui, olha. Falhou. Tá falhando o piche. Deixa assim. E agora na base do Carlinho. Aqui. Foi. E um aqui também. Tá, peguei mais bloquinho aqui. Deixa eu ver se vai funcionar. Ah, agora foi. Pronto.
Aí, foi, agora foi. Tá bom. Carlinho, concluído. Quem que falta agora? Só falta a base do Soldier agora. Vamos lá. Na Batcaverna. E na base dele é o seu lugar perfeito pra colocar. Aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Foi. Pichamos todas as bases do Stonkscraft agora. Tá, vamos lá falar com o Forever. Ah, tu já terminou o trabalho dos piches? Sim, algumas casas eu pichei um pouquinho mais do que o normal, sabe? Até caramba, tipo, tu pichou casa de todo mundo? De todo mundo, até a sua, mas a sua foi um só, né? Vagabundo. Ué, tu não quer seu nome na sua casa? Deixa eu dar uma olhada, deixa eu dar uma olhada. Aqui, ó, sabe aqui, ó, abre a portinha aqui, ó. Vem aqui, olha. Ah, ô louco, velho. Cara, ficou muito um pichuzão esse, hein? Deixa eu ver aqui no... Vai na do Bruninho, vai na do Bruninho, vai na do Bruninho. A do Bruninho ficou melhor de todas. Pô, a do Bruninho foi a melhor, calma aí. Foi, fiz questão, né, ó. Aqui na árvore. Aqui no outro lado da árvore. Olha a porta, olha a porta. Forever. Entra. Você acha que acabou? Tá pior. Como que ele vai usar os baús agora? Caraca, ele vai ter que usar pela em lateral. Em cima também. Então. Em cima também eu fiz, ó. Caraca, aí. Trabalho muito bem feito, hein, meu querido. Valeu os cinquentinhos que tu economizou no terreno, mano. Valeu, eu gostei de fazer. Foi legal. E agora, LG, eu só queria que você voltasse aqui na minha garagem pra gente ter um diálogo aqui. Tô aqui, pode falar, tô aqui. Ah, calma aí, deixa eu tirar a armadura, tá um pouco pesada. Nossa, olha que camisa bonita, olha. Era sobre essa camisa mesmo que eu queria conversar com você. É. Sabe o que rola? É, na verdade, eu nem tenho nada pra negociar com você ainda não. Mas não. Eu queria só tirar uma dúvida, que o pessoal comentou um negócio pra mim e eu queria saber se é verdade, velho. Pode falar. Estou todos ouvidos falaram, aqui, sabe? Falaram pra mim, mano, tem uma foto lá minha com o Bruninho no Instagram e você comentou lá na foto, nossa, meu casal. É verdade isso aí, cara? Talvez. Calma aí. Pode continuar falando aqui. Eu tô me sentindo seguro falando daqui. Pode falar. O que você quer saber? Não carrega arma. Ô, mano, era só pra saber mesmo. Talvez comentei assim, meu casar. Eu chamei ele pra fazer uma música. Foi pesado. Enfim, chegando aqui no centro da cidade, agora é a hora que nós começamos a nossa coisa da campanha política. E, bom, eu vou revelar em quem eu vou votar. Agora é a hora. E a pessoa que eu vou votar é a pessoa que secretamente pagou aquele terreno pra mim. E é a pessoa que eu basicamente sou obrigado a apoiar. Fiote de Preia? Não é o Fiote de Preia. É o meu melhor amigo, o... Eu vou votar no Deletinho. Por enquanto, na minha opinião, ele tem as melhores coisas que podem ajudar o servidor. E sem falar que, vote consciente, vote Deletinho do Valen. Por um server melhor para todos. Eu sei que tem outras pessoas competindo, no exemplo, o Fiote de Preá, que é uma pessoa muito forte, já que o plano dele é dividir tudo entre todos, isso é bem legal. Também tem o Soldier, que ele é o soldado, né? Ele vai botar ordem no bagulho, talvez. Também tem o Mike, que ainda não sei a proposta dele. E também tem o Carlinho, que vai colocar, vai fazer uma fazendinha em tudo. Não sei, ó. Agora eles são empatados. Não sei. Tem muitas pessoas e muitas propostas, mas por enquanto eu quero apoiar o Deletinho. E é por isso que eu fiz o estúdio de cinema, é literalmente pra isso. Porque qual que é o melhor jeito de você fazer uma pessoa ser eleita? Bom, é divulgando a campanha dela. E o Deletinho pensa igual eu, tanto que ele já fez uma campanha gigantesca no próprio mapa falando pra votar nele. E não vai ficar só por isso. Hoje nós vamos fazer uma propaganda eleitoral para o Delé. Uma propaganda que vai ser exibida em vídeo. Quem sabe no vídeo de todos, mas se não for no vídeo de todos, pelo menos no meio do Delete vai estar. E é por isso que hoje nós vamos fazer isso. E vai ser muito legal e eu tô com uma ideia muito boa. Eu, LGZJ, o gênio do marketing. O marketing digital. Aquele mesmo que você passa no Instagram e você olha assim pra frente. Tá vendo aquele cara de Lamborghini passando? Sim, ele é aluno meu. Quer saber como? Arrasta pra cima, manda um oi no chat. Eu sou esse cara. Vamos vender cursinho de virar prefeito. Então é o seguinte, arrasta pra cima aí e vamos pra propaganda do Delete. Mas vai ser uma coisa um pouco trabalhosa, então... Bom, eu vou me sentar no computador e vou trabalhar por horas incansáveis. E vamos começar as coisas. A few moments later. Ah, não aguento mais gravar, tô trabalhando pra sempre. Tá pegando fogo aqui já, meu computador. Tô trabalhando que nem louco. Chega de edição. Vamos chamar o Deletinho pra fazer as cenas aqui. Deixa eu vir aqui. Eu vou chamar o Delete e vou botar pra gravar. Calma aí. Deixa eu ajustar o ângulo da câmera aqui, vai ficar bom. Não aguento mais trabalhar. Finalmente acabamos. Mas ficou legal. Aliás,
Já tá até de noite, quase não demorou, né? Então vamos dar uma assistidinha pra você ver como que ficou, tá bom? Olá, eu sou o Alexandre Jota, e pra isso que você tá vendo não acontecer, a gente precisa se proteger. Vote consciente, vote em alguém que se preocupa com a gente. Vote 31, deletinho do Vale para presidente do Stonescraft, o mais legal e humilde à nossa disposição. Ô, Delete, tudo bom? Ô, caralho, chegou hoje. Eu vou votar em você. Essa câmera aqui, velho, eu... Nossa, obrigado, mas... Filma aqui não. Vote Delete, vote 31. Caraca, ô, eu gostei, hein? Ô, deu trabalho fazer. Gente, eu demorei um dia inteiro pra fazer. Eu mesmo fiz. Deu trabalho, não foi o editor não, foi eu que fiz, hein? E foi difícil. Tanto que até apareceu um Breguetec novo aqui no mapa, do nada. Enfim, o Deletinho ainda não viu. Então, só falta eu pegar a reação dele antes de lançar isso pra todo mundo do universo. Então, vamos chamar ele e daí depois a gente vai finalizar o vídeo. Vamos só ver como que ele vai reagir, porque ficou legal. Aliás, e comentem pra quem mais que eu deveria fazer propagandas publicitárias. Obviamente, minha campanha apoia no Deletinho, então só pra ele é de graça, o pessoal tem que pagar, né? Porque aqui é Stonescraft, né? Mas comenta aí, vai que o pessoal gosta da ideia, assim, fala, todo mundo, vai lá fazer propaganda do KLG, tá? Pode ser uma boa, né? Enfim, vamos esperar o Deletinho voltar, daí a gente chama ele pra ver. Tá voando? Eu tô voando, não, tô em cima da TV. Eu não sabia que dava. Então, ó, Delete, tá pronto. Calma aí. Deixa eu te mostrar um negócio rapidinho. Pode. Aê! Caraca, lá o cara fraudulou, era o bagulho do Mike, né? Deixa aí. Olha, gente. Você resolveu aquela paradinha lá pra mim, mano? Você viu lá? Já tá pronto o primeiro trailer da campanha Deletinho do Vale. Ó, é o seguinte. Senta aqui. Isso. Vamos até tirar os computadores aqui pra não atrapalhar a vista, Let. E a gente vai assistir no telão. Eu peguei o notebook. Pode segurar. É falso. É de plástico. LG, estou curioso, LG. Não, tu vai gostar. Ó, tira a espada da mão. Aperta F1. Senta aí, aperta F1. E o editor vai botar no telão pra nós assistir juntos, tá bom? Olá, eu sou o Alexandre Jota. E para isso que você tá vendo não acontecer, a gente precisa se proteger. Vote consciente, vote em alguém que se preocupa com a gente. Vote 31, Deletinho do Vale para presidente do Stonescraft. Oh. O mais legal e humilde à nossa disposição. Ô, Delete, tudo bom? Ô, caralho, chegou hoje. Eu vou votar em você. Essa câmera aqui, velho, eu... Nossa, obrigado, mas... Filma aqui não. Vote Delete, vote 31. Ficou muito bom, véi. Gostou mesmo? Gostei, velho. Vou até ver de novo. Quem quer comer de novo aí? Põe de novo aí o pedacinho. Quer ver de novo? Põe de novo. Vamos ver outra vez. Cadê, ó? Vê de novo. Você gostou mesmo? Fiquei com medo de você não gostar. Gostei, velho. Tô vendo aqui de novo. Caramba, ficou muito bom, LG. Você que editou? Eu fiz tudinho. Deu trabalho, mas nossa, fiz tudinho. Ficou muito legal, velho. Gostei. De verdade mesmo? Não, eu fico feliz de saber. Você então, vai usar no seu vídeo? Vou usar sim. Então eu vou usar nos meus também agora. Daí, ó, no próximo, Delete, é o seguinte. Do fundo do coração, você gostou mesmo, Delete? Eu achei genial, velho. Só que dá pra você ter cortado, né, velho? Não queria que você gravasse ali, né, velho? Tem que ser sinceridade, Delete. Tá certo, não posso ficar pensando, enganando o povo, né? Que tal assim, então, Delete? A gente pode fazer mais uma campanha, o que tu acha? Não, vamos fazer várias. A gente espalha pela cidade, assim, calma, toca na TV. Não é uma campanha normal, Delete. Que tal se a gente fizesse uma música? Olha, interessante isso aí, interessante. Não. Mano, Delete, você acha que 30 mil gostei nós fazemos uma música no próximo vídeo? Cara, tem que pegar. Agora eu quero a música. Aí, galera, deixa o like pra nós fazer uma musiquinha aqui da eleição, véi. Então, aí, ó. Pote Delete. Por sua casa eu vou queimar. Uma música melhor, né? Uma música melhor. Assim não. Opa. Mas, LG, será que não consegue fazer uma musiquinha? Eu nunca mexi com música. Cara, véio. Eu também não, mas eu acho que dá pra tentar, na moral. Não, eu acho que tudo tem uma primeira vez, né, LG? Tudo tem uma primeira vez. Então é isso, LG. Gostou de verdade mesmo? Eu achei muito massa. Aí, galera, deixa o like aí. Vamos fazer aqui a musiquinha das eleições da Team Valley. Isso aí, gente. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, passa no canal do Deletinho, deixa o gostei pra nós fazer a campanha. Vai no canal do pessoal, enche o saco pra eles pedirem a campanha também. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. É nóis, falou e... Oba!